que a TV significou na minha vida? Essa é uma pergunta difícil de responder, assim, porque a TV Ovo significou muita coisa na minha vida. Tipo, ela praticamente transformou a minha vida, minhas perspectivas de vida desde quando eu entrei. Então, lá em 1996, quando a gente começou, tipo, a fazer a primeira oficina, e depois em 97, quando a gente decidiu que essa oficina deveria continuar e que a gente deveria trazer mais pessoas para ter o mesmo conhecimento que a gente teve, que a gente aprendeu naquele ano, e para a gente poder continuar com a nossa aprendizagem, eu acho que ali a gente tomou a decisão mais importante da vida de muitas pessoas ali. Bom, lá em 1998, quando eu comecei na TV Ovo, eu não conhecia nada sobre vídeo, né? Me chamou a atenção, achava legal, e foi lá que, na verdade, que começou tudo, né? Eu acho que se não fosse a TV Ovo, hoje eu não estaria nessa área, talvez. Aprendi a trabalhar com vídeo na TV Ovo, passei um bom tempo trabalhando lá, tive um aprendizado muito grande, saí de lá e continuei trabalhando na área e até hoje trabalho com isso, entendeu? É o que eu sei fazer da vida é trabalhar com vídeo e grande parte disso graças à TV Ovo, né? O que a TV Ovo é na minha vida? A TV Ovo na minha vida é minha profissão. A TV Ovo na minha vida é os meus amigos. A TV Ovo na minha vida é minha afilhada querida Bianca. A TV Ovo na minha vida é meu compadre Alex. A TV Ovo na minha vida são todas as gerações que já passaram. A TV Ovo na minha vida é meu grande amor. A TV Ovo na minha vida é minha filha. Então, talvez eu não fosse nada se não fosse a TV Ovo. Tudo que realizei e conquistei nesses últimos 25 anos estão de uma maneira ou outra relacionadas às atividades que desenvolvo na TV Ovo. Por exemplo, em 2012 eu me formei em direção cinematográfica e em edição e montagem da imagem e som na Escola de Cinema Darcy Ribeiro, e isso graças a uma bolsa de estudo que eu conquistei por ter participado do Ponto de Cultura Espelho da Comunidade, desenvolvido pela TV Ovo. Eu estava voltando do colégio pelo calçadão e aí passou por mim uma gurizada empolgada com microfone e câmera, e a câmera tinha um adesivo escrito TV Ovo. Fiquei pensando, TV Ovo, que é isso, né? E aí, para minha surpresa, né, num futuro eu acabei fazendo até parte da equipe. Em 2014 pude participar de algumas produções e também exibições de curtas, né? A minha história com a TV Ovo começa em 2005, quando eu morava em Santa Maria, cursava um técnico de informática à noite e eu pegava um ônibus para me deslocar até o curso. Nesse ônibus tinha uma TV. Nessa TV passava matéria sobre os bairros da cidade, que era muito interessante. E aí eu fui pesquisar um pouco, descobri que era a TV Ovo que produzia essas matérias e eles davam uma oficina que estava acontecendo próximo à minha casa. Eu fui até lá. A oficina já tinha começado, eu conheci o Paulo Tavares e aí eu disse para ele: eu quero aprender, eu gosto muito de cinema, eu gosto muito de TV, eu quero aprender como é que faz. Eu tive a oportunidade de aprender, eles me ensinaram, confiaram em mim. No segundo ano já eu já estava passando conhecimento, ou seja, eu já estava fazendo parte da TV como alguém que estava multiplicando aquilo. O acesso à tecnologia hoje ainda é restrito, apesar de parecer simples, ele é restrito. Não são todas as pessoas que têm o acesso pleno à tecnologia. E imagine em 98 ter acesso a uma câmera de vídeo, trabalhar com edição, ainda que fosse edição linear, era algo bastante incrível, pode-se dizer, né? Na minha opinião. Primeiramente, que a TV Ovo foi meu primeiro contato assim com as tecnologias, né? Não tinha tido acesso, né? Não existia meios na época que me possibilitassem isso. E a TV chegou assim dentro dessa comunidade e me possibilitou isso, né, para mim e para outros adolescentes na época, né? Isso lá em 2005. Então eu tinha 14 anos e achava a coisa mais incrível assim poder sair de casa, né, desopilar um pouco das problemáticas vivenciadas ali e abrir os olhos para uma outra realidade assim, né, possibilitar
isso para um adolescente, eu acho que eles que faziam na época, né, o Paulo ali, o pessoal mais do ADM, não acho que não tinha dimensão do quanto isso era bom para gente que estava ali assistindo às aulas e o quanto isso poderia transformar a vida de uma pessoa, né? Eu fui transformado por meio dessa oficina, né? Eu fui uma das integrantes da primeira turma da TV Ovo e eu posso testemunhar com muita emoção que a TV Ovo, ela fez uma grande diferença no meu processo de ser adolescente, no meu processo de ter percepção do que eu queria para o meu futuro. E tudo isso, os amigos que eu fiz, as pessoas que eu cativei nesse processo, tornaram a minha vida muito especial, me inspiraram. Eu pude ver o meu valor, eu pude sentir o quanto eu era importante naquela situação e que eu podia, sim, como uma adolescente lá da região oeste, realizar todos os meus sonhos. Adolescente de 15 ou 16 anos, chegado de uma cidade ainda mais do interior, né, que era Santiago, e eu vivia um momento um pouco conturbado, principalmente por falta de amizades e tal. Eu não conhecia pouquíssimas pessoas em Santa Maria, e a TV Ovo significou, em primeiro lugar, esse contato, essa acolhida que eu tive na nova cidade, né? Então eu ali encontrei grandes amizades que eu cultivo até hoje e que eu estimo muito, né? A maioria dos meus amigos, dos meus grandes amigos, são da TV Ovo ou foram da TV Ovo. Na época que eu entrei, em 2009, a gente tinha uma turma muito legal, assim. A maioria acabou saindo da TV e seguindo seus caminhos, mas a gente segue se encontrando e eu tenho certeza absoluta que eles se consideram TV Ovo ainda. E também foi na TV Ovo que eu conheci o grande amor da minha vida, e a gente sempre diz que a TV Ovo é uma família, né? E dessa família escolhida, a gente criou uma outra família e agora a gente tem a Elis, que é o mais um pintinho que faz parte dessa grande ninhada. Uma época bem bacana, que eu acho que foi onde eu mais aprendi, digamos, foi quando a gente fez o projeto Cine Mais Cultura, que a gente levou oficinas de audiovisual para as partes sul do Brasil, né? Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, que foi onde eu desenvolvi uma oficina de trilha sonora, né? Que era a parte que eu era mais responsável na TV. Foi uma época bem bacana, assim, tipo, a gente fez muitas viagens juntos, assim, e foi onde eu fiz grandes amigos, né, onde eu tenho eles até hoje, assim. E isso é uma das coisas que a TV me trouxe, assim, tipo, a aprender a conviver com pessoas e cultivar amizades, né, assim como o trabalho com trilha sonora, que é uma coisa que eu desenvolvo até hoje. Tipo, eu trabalho com música, sou professor de piano, mas eu ainda continuo trabalhando com trilha sonora, né. E hoje ainda continuo em contato com a TV, né? Volta e meia faço algum trabalhinho para eles com o maior prazer, que é uma alegria que eu tenho muito, assim. E muito orgulho também da TV. Eu sempre conto para as pessoas de outros lugares, assim, o que era a TV Ovo, né? Que eu acho que é muito bacana, assim. Eu fiquei na TV Ovo mais ou menos até 2011 ou 2012, não lembro exatamente. Mas o que que eu fazia na TV Ovo, né? Eu ajudava na produção das matérias que eram veiculadas no extinto TV Ovo no ônibus, né? Então a gente produzia essas matérias, ajudava na gravação, ajudava na execução das pautas. Tínhamos reuniões semanais, né, para planejar o que que seria veiculado. E também a gente ajudava a Denise na organização, né, na logística de todas essas pautas, na própria organização da TV, né, a gente colaborava com tudo, assim. Então era um trabalho muito em equipe.
E acho que essa foi a questão assim que mais eu trago comigo, sabe? A importância do trabalho em equipe. Na minha trajetória pessoal, significa muito, porque a TV Ovo sempre teve muita gente que participou, que passou pela TV Ovo, e a gente criou laços, né? E então, eu sou muito grata por essas experiências que eu tive com várias pessoas na TV Ovo. A TV Ovo também abriu espaço assim, para conhecer outras pessoas, para viajar, para participar de eventos, né? E nessa parte, então, da trajetória profissional, eu diria que eu aprendi muito com a TV Ovo, principalmente sobre trabalho em equipe. Aprendi sobre audiovisual, me desafiei várias vezes, né? A TV Ovo me provocou em algumas coisas. Para mim, a TV Ovo significa que dá muito certo se aventurar pelas coisas novas, pelas novas formas de fazer audiovisual, de sentir, de se afetar pelo audiovisual. E que dá certo principalmente fazendo isso com um coletivo, né? Para ser apoio, para ser companhia, para ser força nessa aventura. Esse espaço de ser companhia para experimentar o audiovisual também acontece nas oficinas, nas atividades de formação que a gente faz, né, na TV Ovo, e que para mim sempre foram muito, muito importantes, foram muito transformadoras, que eu sempre gostei muito de fazer parte. Desde a primeira atividade que eu participei, quando entrei na TV Ovo, que foi uma atividade de formação, né, que naquele momento foi um susto de estar entrando e já fazendo parte de uma atividade de formação, até agora, né, quando a gente, nesse último projeto, transformou oficinas presenciais em uma série audiovisual. E a TV Ovo, para mim, é um grande espaço de aprendizagem e de troca de conhecimentos. Aqui eu aprendi muita coisa que eu levo não só para a minha carreira profissional, mas como para a vida também. A TV Ovo foi minha primeira experiência profissional, então foi o local onde eu pude me descobrir profissionalmente, entender do que eu gosto e o que eu não gosto, acertar, errar, e a ter contato com outras áreas, enfim, produção de documentário, escrita de texto para o site. Então, foi o local onde eu pude experienciar coisas novas profissionalmente. Todas as coisas que eu vinha fazer depois tinha correlação com o aprendizado que eu obtive dentro da oficina. Fui educador por muito tempo, né? Até a minha experiência dentro do Exército foi na área audiovisual. Então, eu sou muito grato assim, pelas oportunidades que a oficina me possibilitou. Me abriu muitas portas profissionalmente. Eu aprendi muito sobre audiovisual, sobre edição, sobre produção, sobre entrevistas, sobre os equipamentos, mas isso se torna muito pequeno perto da contribuição pessoal que a TV Ovo me deu. Acho que na época eu vi a TV Ovo como um refúgio assim, para jovens de qualquer classe social, que querem estar lá porque sabem que vão ouvir das pessoas, que as coisas que eles pensam e que eles têm para falar são importantes. Bom, de forma geral, a TV Ovo me fez refletir sobre o protagonismo juvenil. E isso foi super importante quando dentro da sala de aula eu me encontrei com jovens que com toda a potência da juventude aí precisavam discutir também questões do cotidiano, resolução de problemas e como se tornar e autor também de conteúdos midiáticos, né? Eu acho que eu dividiria a TV assim em dois aspectos, né? O primeiro é a formação audiovisual, né? A possibilidade de caminho que ela aponta, assim. Eu acho que muita gente, eu me incluo nessa, não fariam e não seriam o que são hoje se não tivesse passado pela TV. E o segundo é o lugar de formação política e de ensinamentos que te melhoram como ser humano, assim, né? Eu acho que eu tento, né, trazer muito do que aprendi na TV Ovo, assim, e muito dessas relações, assim, que foram baseadas
no afeto, assim, na crença de que se podia transformar, mesmo que fosse pouco, assim, a realidade, né? Eu adorava todos os projetos mais vinculados com a comunidade, né? As próprias oficinas, mas, assim, eu lembro muito das sessões do cineclube nas comunidades, nas escolas, esse lugar do território, assim, né? De conversar com as pessoas, assim. Então, tem esse lugar de dar voz, mas... Putz, que se transforma, na verdade, em encontrar a própria voz, assim, o próprio caminho. Na minha trajetória, a TV Ovo significou educação através do audiovisual. Significou também um trabalho coletivo que a gente pode confiar e que a gente sabe que funciona e que traz muitas pessoas para aquele estado de autoestima criativa que é muito importante. A gente ter consciência do que acontece na sociedade, trazer para nós e, com isso, também saber dialogar com a nossa subjetividade, com as nossas atitudes. A TV Ovo, durante as oficinas de audiovisual nas escolas, junto com a equipe, me despertou esse gosto por ensinar e também por aprender, porque é uma troca muito mútua, né? E hoje, depois de ter cursado comunicação, eu vim parar numa licenciatura de teatro. Então, a educação brilhou ali em mim, acendeu uma chama da educação, que não sei se no futuro vai permanecer, vai perpetuar ou não, mas que eu sei que foi junto com a TV Ovo que fez se despertar em mim. A TV Ovo representou para mim um contato com discussões e com matemática que se mostraram muito importantes na minha formação enquanto ser humano, né? Não só por ser uma TV comunitária, mas também por ser uma TV comunitária que produz audiovisual com e para jovens e comunidade periférica, né? Então, eu, quando ingressei na TV Ovo, me deparei com essa temática riquíssima e importante com a qual a TV e todos os integrantes da TV se envolviam, debatiam e estudavam, né? E tenho certeza que essa ainda é uma temática muito cara, a TV Ovo, né? E que já comecei a valorizar muito e reconhecer a importância naquele momento, né? Quando o jovem, ele desnaturaliza o cotidiano, ele começa a estranhar as coisas, ele não acredita mais que as coisas são fatos dados, que não podem mais ser modificados. Eu acho importante investir aí nesse diálogo, nessa questão desse jovem ser protagonista da sua própria narrativa e produção de conteúdo, né? Então a TV Ovo, ela me ensinou muito a ter essa visão com esse jovem, a saber dialogar com esse jovem e também a valorizar aí as questões do cotidiano, sempre pensando na forma como transformar esse cotidiano, como lidar com esse cotidiano em toda a sua potência de transformação da sociedade. O convívio que a gente tinha na TV, que a gente tem na TV durante as produções e durante o trabalho da TV Ovo, ele me transformou enquanto ser humano também, assim, com questões que para muitos jovens passam despercebidas, passam como um problema da sociedade, assim, a gente discutia, a gente debatia muita coisa nesses temas, nesses vídeos, na própria produção desses vídeos, a gente tinha muitos debates, assim, de por que caminho seguir, de qual era a importância de entrar em determinados projetos audiovisuais, e qual era o papel da gente enquanto agente cultural e agente social na sociedade. E eu acho que a TV Ovo preenche esse espaço de debate também, de instigar o debate, principalmente das questões mais delicadas, que a gente sempre tenta tocar nisso e fazer com que as pessoas se toquem e sejam tocadas por determinados temas, que, tipo, enxerguem as realidades que cercam elas. Porque as pessoas são muito... vivem no seu mundo e muito pouco se preocupam ao seu próximo, à pessoa que está ali do seu lado. Então eu aprendi que a oficina da TV Ovo, ela não é apenas ensinar uma profissão, e sim ensinar a pessoa a compartilhar, ensinar ela a replicar os seus conhecimentos, ensinar a viver,
a como a gente tem que viver em sociedade mesmo. Tenho muito a agradecer a TV Ovo pelo profissional que eu me tornei e pela pessoa que eu me tornei, sem dúvidas, talvez mais importante que o profissional. Conheci pessoas incríveis, um trabalho incrível, um trabalho cultural e de inclusão que precisa existir por muitos e muitos e muitos anos. Então hoje eu estou nesse processo de pesquisa, ensino, de criar trabalhos com novas mídias, muito graças às pessoas que eu acompanhei e vivi, né, com elas durante a minha trajetória. E a TV Ovo foi bem importante, porque eu acredito que o audiovisual é uma ferramenta super, super potente de construção de subjetividade, de construção de atitudes, de construção de altruísmo, de construção de consciência. E a TV Ovo fez isso muito bem. A TV Ovo faz isso muito bem, que é basicamente trabalhar o audiovisual como uma ferramenta de educação. A TV Ovo, para mim, é um lugar, é um espaço que eu sempre pude viver a diversidade, que eu acho que a gente luta muito por isso na sociedade, mas são poucos os lugares que nos permitem fazer isso. É um lugar onde eu sempre pude dialogar, é um lugar que se constrói à base do diálogo, onde a gente pode criar, experimentar, errar, acertar e seguir aprendendo. Hoje se fala muito em lugar de fala, lugar de escuta e tudo mais, né? A TV Ovo sempre fez isso, assim, e me ensinou isso muito antes de eu conhecer a teoria. Quando a gente se coloca à disposição para ouvir a história das pessoas e mostra para as pessoas que a história delas é importante, que o registro da memória delas é importante, que o registro dos lugares é importante, a gente está empoderando pessoas. Quando a gente vai em oficinas, nos colégios, e a gente ensina as pessoas, as crianças, a documentarem a sua própria vida, a contarem a sua própria história através do audiovisual, a gente está empoderando pessoas. E na TV Ovo, enquanto a gente empodera os outros, a gente se empodera, assim, porque tu vai lá querendo fazer alguma coisa pela vida das pessoas através do audiovisual e tu consegue, tu descobre que tu consegue, que é possível. Então é muito massa. Sou muito feliz por poder trabalhar com pessoas que acreditam nas mesmas causas que eu, que lutam as mesmas lutas que eu e que fazem, que agem para que esse mundo seja melhor, seja mais justo, seja mais diverso, seja mais respeitoso. A TV Ovo está completando 25 anos, mas a minha trajetória com ela é um pouco mais recente, sendo de apenas alguns meses. É inegável o quanto essa participação tem sido importante na minha vida. Tem sido recompensador trabalhar com áudio dentro dos projetos onde eu me incluí. Percebo que, em pouco tempo dentro da TV, as minhas perspectivas se renovaram e isso é gratificante. Um dos momentos que eu tenho, assim, foi a apresentação do meu TCC e toda a construção do meu TCC sobre o projeto do Sobrado Centro Cultural, que é um projeto no qual eu acredito profundamente. Eu quero muito ver o Sobrado em atividade, poder participar de todo esse caminho, e tenho certeza que vai ser uma realidade que em breve vai estar com a gente e a gente vai poder acompanhar. Então estou muito animada. Mas eu acho que o momento mais marcante ainda para a TV Ovo está por vir, né? E eu espero que esse ano, quando a gente, ao comemorar os 25 anos, que a gente, né, tenha mais fôlego, mais esperança para a gente realizar esse momento que vai ser muito legal. Que vai ser quando a gente conseguir, através da TV Ovo, inaugurar o Sobrado Centro Cultural. Então, parabéns TV Ovo pelo seu aniversário e vida longa! Então, parabéns TV Ovo pelos seus 25 anos e por me dar uma oportunidade de fazer algo que eu amo. Espero que esse projeto siga pelos próximos 25, 50 anos. Eu acho que ele é de extrema importância na cidade e para fazer o mundo um lugar um pouco melhor. Acho que é isso. Obrigada por tudo, TV Ovo. Um beijo. Amo vocês. Vida longa, TV Ovo. Que venha muitos e muitos anos pela frente.